15 horas em ponto, entramos pela sua casa adentro para dar conversa. Exatamente, muita conversa, muitas histórias de vida e muitas coisas bonitas. Hoje temos coisas bonitas para mostrar. Nós somos sempre. Sempre que eu digo coisas bonitas, falo de nós, não é? É um hábito. Mas não estamos a falar de nós. Não estamos. Não. Estamos a falar daquilo que a nossa convidada nos trouxe e que vamos poder ver. E que coisas bonitas temos para mostrar hoje. E não vamos mostrar agora. Não, porque mais bonito do que as coisas bonitas que a convidada traz e dela própria ser muito bonita, eu acredito que é a história que também vai ser muito bonita e impactante aqui na vida das pessoas. Tem que ficar até ao final do programa. História. Sempre. Nós gostamos de conhecer a história das nossas convidadas. Gostamos, mas... e sempre puxamos para esse lado. Sim. E tem brilho nos seus olhos. Exatamente. E pronto, e conseguimos chegar lá. Sim. Muitos anos a vir à frente. Bem, nós temos as nossas redes sociais que são importantes de falarmos aqui, trazermos aqui à conversa, porque lá encontra muita informação sobre o programa, sobre as nossas convidadas, programação da semana, o promocional. Se você já nos chega, então sabe que diariamente, segunda a sexta-feira, é colocado um promocional para revelar o que vai acontecer no próximo programa. E sim, vejam o nosso promocional, porque nos dá tanto trabalho a fazer, não é? Sabe que é o mais difícil de se fazer? Sabiam? São 20 segundos que são um desafio. Aliás, eu acho... que com alguma, vamos lá, alguma revisão, vamos assim dizer, se calhar um dia podíamos pôr um bocadinho assim dos extras, não pode ser todos, vocês não podem ver tudo. Mas tudo daquilo do extra que se passa, além do nosso promocional. Aliás, há pouco não tempo... Há pouco tempo tivemos um bocadinho assim um promocional mais light. Portanto, vai valer a pena para ver. Fica aqui assim uns momentos especiais, não sei. Fica aqui a tua sugestão, A minha sugestão. Quem sabe a produção apanha a nossa ideia e fica. Mas para saber que nós gastamos do nosso diz, tempo... A já agarrei. Gastamos do nosso tempo, do nosso hora, do nosso latim, exatamente, para fazermos a nossa expressão, exato, nossa maneira de sentar, e assim está bom, e a cadeira está a andar à volta, e coisas exato. Assim, é figuras tristes. Portanto, vale a pena ir ver os nossos promocionais, isto tudo para chegarmos aí, não é? Ao YouTube. Exato. Temos o YouTube, onde são colocados os programas completos. O programa de hoje vai estar disponível no YouTube daqui a 15 dias e desta forma pode rever, partilhar. Curiacos, canal Curiacos TV, playlist Conversa de Mulheres, programas completos. E assim sim, não perde nada. Exatamente. Portanto, contamos consigo para nos fazer chegar mais longe e também para impactar a vida das pessoas, a quem a história de vida das nossas convidadas, a quem o projeto vai com certeza fazer diferença. Exato. E vamos então... Vamos então passar um separador e já voltamos. E agora vamos apresentar a nossa convidada de hoje. Eu já estou a rir porque estou com medo de dizer mal o nome. Mas vamos tentar. Clariane. Faltaste, Cláudia. Eu estava tão... Pronto. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Obrigada por estar aqui connosco e mostrar aquilo que faz. Obrigada, eu que agradeço. Então, qual é o nome do seu projeto? É Cria.tivocrochê. Cria.tivocrochê. Portanto, quem quiser já pode ir pesquisar nas redes sociais. Cria.tivocrochê. Crochê, exatamente. E tem uns brincos tão bonitos. Ah, pronto, obrigada. Lá está, feitos de crochê. Sim, feito em crochê. Eu diria que tem tudo muito bonito, porque são os brincos, é esse cabelo muito giro. Obrigada. Está tudo aqui muito... Está muito bem conjugado. Tudo muito bem conjugado. Há pouco tempo atrás tivemos aqui no nosso programa alguém que falou aqui dos cabelos naturais. Hey. Afro, sim. Tivemos a falar sobre os cuidados, sobre isso tudo. E já tem os pontos todos nesse aspecto. Ah, isso dá é muito trabalho, bom. Não dá. Por acaso, não dá. Eu tinha muito mais trabalho quando eu não tinha o meu cabelo natural. Porque eu tinha sempre... eu tinha que tratar, eu tinha que manter o cabelo. E agora que ele está natural, então, assim, para mim, me ajudou muito. Eu não perco mais tempo. E faço as hidratações durante... Mas tem que fazer os cuidados, não é? Sim. Eu faço durante a semana a hidratação... Depois é só ir mantendo, que é só lavar e cortar. E o segredo também está no corte, não é?
Eu não corto. Já tem 2 anos que eu não corto meu cabelo. Vai fazer 2 anos que eu não corto meu cabelo. Sério? Sério. Eu só faço mesmo as hidratações. Pronto, isto já vai abrir aqui, desculpem lá, uma nova parte do problema. Como assim há 2 anos não cortam cabelo? Vai fazer 2 anos. Com o cabelo assim, não. Isso, na realidade, isso é um mito. Pelo menos das pessoas que eu consultei, né? Elas sempre falam a mesma coisa, que isso é um mito. Que não precisa você cortar o cabelo justamente para o cabelo crescer. Porque muitas vezes as pessoas acham que tem que sempre ir aparando as pontas para o cabelo crescer. Não, sim, ok. Eu estou a dizer é que o meu cabelo cresce, eu tenho mesmo que o cortar. E depois cresce cada um para o seu lado. Como não fica assim em caracóis bonitos. Hoje tem caracóis, mas foi porque a nossa querida Evelyn me mimou com os caracolinhos. Mas senão é sempre só a descer o meu cabelo. Há 2 anos, assim. Já tem 2 anos. E pretendo só cortar quando ele realmente estiver bem maior, mais ou menos pelos ombros. Por agora... Portanto, demora a crescer, não é? Porque depois vai fazendo caracol. Sim, é justamente porque quando você, né, o cabelo é natural, então ele tem aquela coisa de encolhimento. Então, assim, ele aqui, ele está bem maior do que ele mostra. Ele vem sim, até sim, aqui. O que, então, o que eu estava a dizer, encolhimento, é... O que eu estava a dizer do corte é porque, além de ter esse caracol, como a Cláudia diz, tem aqui, parece estar todo muito, muito bem armado. Aqui mais pequenino, aqui maior, tudo não, muito... Não, porque quando encaixa perfeitamente na sua cara. Obrigada, mas todo mundo fala isso comigo, mas não, quando eu fiz o primeiro corte, né, que foi, eu cortei meu cabelo bem baixinho mesmo, tirei todo, praticamente assim, quase zero, fiquei com o cabelo assim, né, um pouquinho, muito curtinho. Então, pelo o formato do corte, então ele só tá crescendo e tá prosseguindo. Então, essa vai parte ficando logo aqui, bonito. É, e tá aí. Então, pois é. Mas não é de cabelos que não era por acaso. Mas isto é conversa de mulheres e as conversas sim, de mulheres. Sim, vai para onde? Sobre sapatos, vai. É de onde? Clariane. Eu sou do Brasil, né? Extremo sul da Bahia. Bahia, Nordeste. E como é que foi aqui a sua infância? Infância, eu creio que foi normal, né? Dentro dos parâmetros brasileiros. Gostava do seu cabelo? Não. Pois. Tem algo aí. Justamente, quando eu comecei a entender o meu valor, o cabelo fala muito sobre identidade também. Então, o cabelo tem muito a ver isso com a pessoa. Então, assim, para mim, eu me reencontrei. Eu disse, assim, foi uma fase que eu estava ali um pouco de crise, né? Aquela crise interior. Estava tudo bem, mas dentro de mim não estava bem. Então, eu falei assim, vou começar pelo meu cabelo. E eu entendi que o cabelo fala muito sobre identidade. Então, quando eu assumi o meu cabelo, porque quando eu era criança, eu não gostava do meu cabelo. Eu ia para a escola, as pessoas, os meus colegas, eles zoavam comigo, eles falavam. Zoavam? Não, não, eu gosto. Não. Eu não gozo, as pessoas acham, eu não gozo, eu acho piada, acho fofinho, zoavam. É giro. Então, eles colocavam vários apelidos em mim, por causa do cabelo, e também, não só pelo cabelo, mas porque eu sempre fui muito fortinha. Então, eu cresci com isso, eu cresci com as... Nós temos que falar... Eu também não gostava do meu cabelo. Também não gostavas do teu cabelo. Porquê? Não. Porque era liso. O teu cabelo em pequenino era liso. O cabelo em pequenina era liso. Portanto, agora tens caracóis. Eu agora tenho... Não tenho caracóis. Sim, tens umas ondulações. E agora queria liso. Pronto. Mas agora gosto do meu cabelo. Posso fazer tudo, meu cabelo. Mas é interessante aquilo que estava a falar, porque está a falar também do fato de ser fortinha. As crianças passam muito nas escolas, muito, não é? Muito, muito. As pessoas hoje deram nome de bullying, mas isso sempre existiu, sim, né? Sempre existiu. Então, eu cresci não gostando do meu corpo e cresci não gostando de mim e não gostando do meu cabelo, principalmente. Meu Deus, mas as crianças então... fazem isso. É uma maneira delas se divertirem. Pronto, eles sabem que são parvas. É, exatamente. Porque quando você está fazendo... Exatamente, é uma forma de chamar a atenção. E também eu acredito que não seja nem pela maldade, só que a outra pessoa, né, ela acaba interiorizando aquilo, né? É fraqueza. É, exatamente. E a pessoa vai ficar sempre a pensar, eu sou isto, não é? É a gordura, é o fofinho que me define, é o cabelo ondulado que me define, é o cabelo liso, é a cor da pele que me define. E não é nada disso que define a pessoa. E não é nada disso, não é mesmo. Não então, é. E em pequenina, já gostava aqui destes trabalhos manuais, destas coisas ou não? Assim, na minha casa, eu fui adotada e na casa pela foi senhora. Adotada. Sim. E a casa na qual eu fui morar, né, que já era uma senhora de idade, e eu chamava ela de vó, mas tem uma consideração de mãe, né, porque ela foi a minha mãe. Só que quando ela podemos me adotou. Falar sobre isso ou não? Ou vai ficar muito emocionada? Não, posso falar. Posso falar, não tem problema. É só porque eu acho que. Pronto.
Como é que foi a sua adaptação na casa? Como é que sentiu quando difícil. Foi adotada? Sim. Que idade é que tinha quando foi adotada? Eu tinha para 4 para 5 anos. Para 4 para 5 anos. E eu acho que, eu creio que seja, assim, um fator, assim, que me marcou e o fator, assim, né, que foi muito marcante pelo fato da pessoa já ser uma pessoa de idade. Pois, já então, era mais uma avó, né? Era mais uma avó. Então, assim, eu nunca tive uma mãe, né? Por mais que ela tinha um cuidado comigo, mas não é aquela coisa de mãe, né? Já ela cuidou de si, não Ela é? Cuidou de mim, a questão de caráter, a questão de princípios. E deu-lhe uma boa vida. Sim. Que podia, não é? Exatamente. Cada um mediante as condições dela, claro. ela me deu. Me deu bastante. E acha que isso define alguma coisa do que de si? De si da pessoa? Sim, sim. Eu falo, eu tenho uma frase assim que eu acho que me define. As cicatrizes que fizeram, né, que um dia doeu na minha vida, hoje elas são cicatrizes de amor. Então, assim, tudo que eu passei na minha vida, toda a minha jornada, isso hoje faz quem eu sou. As pessoas, né, as minhas amigas, os meus amigos que estão perto de mim, eles sabem a mulher que eu me tornei, né? Uhum. Por causa dessas dores, né? Às vezes a gente não quer passar pelas dores, mas as dores são necessárias para fazer você crescer. Então, assim, para mim, hoje, ser o que eu sou, eu fico muito grata. Hoje, eu falo assim, que eu não tiraria nada, sabe? Quando eu estava muito ferida, eu falava, nossa, eu queria ter tido outra vida, queria ter tido outra família. Só que hoje, né, eu entendendo as coisas, não, eu não tiraria nada. Porque talvez se eu não passasse por esse processo de dor, por esse processo, né, talvez eu não seria, não teria isso de adaptação, eu não teria esse caráter que eu tenho hoje, né. Então, assim, eu sou muito grata a Deus por tudo que Ele permitiu eu passar e por tudo assim, que Ele tem feito. Mesmo assim, tive uma família, não é? Sim, tive uma família. Porque muitas pessoas que não têm isso. E no interior da Bahia, se tem muito, até hoje, né? Às vezes as pessoas aqui em Portugal, assim, talvez... Por causa da pobreza. Uhum. A pobreza é muito grande. Então, assim, infelizmente, você vai ver crianças se prostituindo no interior da Bahia. Você vai ver mães trocando criança por causa da comida. A minha mãe, eu vim conhecer ela aqui em Portugal. Quer dizer, conheci por vídeo, né? Não conheço pessoalmente. Mas ela me encontrou depois que eu saí do Brasil. E eu fui passar a saber da história dela. Eu entendi o porquê que ela era assim. O porquê que aconteceu isso tudo. Ela, com 12 anos, ela foi estrupada. Com 12 anos, a mãe dela trocou ela por causa de um café. Então, assim, ela não tinha nem condições nenhuma, né? Nem psicológica, nem física de cuidar. Mas ela sempre nos amou, na medida dela. Então, sim, assim, hoje eu entendo, não carrego nenhuma mágoa. Sou muito grata a Deus vale por a tudo. Pena, não, não é vale. Não vale. É seguir a sua vida e dar o amor aos outros e fazer o melhor que puder, não é? Exatamente. É verdade. Sim. É isso. Essa Mas olha, também essa senhora que tomou conta de si, a sua mãe-avó, também está de parabéns porque mesmo com uma idade quis ajudar mais alguém. Acho é verdade. Que é um ato muito Ela bonito. Não está mais entre nós, pois, mas sim, pois, com tinha... certeza sim. Eu sim, sempre falei para ela que eu era muito grata por ela ter me adotado, por ela ter me acolhido. Pronto. Muito mesmo. Portanto, é que às vezes algumas pessoas... Eu tenho muito carinho pela adoção, acho que é um ato de amor muito bonito, não é? Muitas pessoas às vezes só optam por isso porque não têm hipóteses de ter filhos, mas há pessoas que adotam por amor, por poder ajudar alguém, por poder tirar alguém da rua, não é? Ou das instituições, e tenho muito carinho por isso. Verdade. E por essa história. Mas pronto, então... Tinha trabalhos manuais lá em casa? Sim, muito. Foi Pronto. Por aí, foi a minha paixão. Ela tinha muito crochê, muito mesmo. Eu fiquei muito apaixonada. O crochê é mesmo do tempo das nossas avós. Nossa, muito antes, sim. né? A história do crochê, sim. ela vem de muito antes. Tanto que até hoje eles não conseguem identificar de onde que surgiu o crochê. De onde é que veio o crochê? Exatamente. Quem foi esta brilhante não, ideia? Não consegue. Eu amo crochê, né? Eu acho assim que é um Já trabalho manual. Já fazia pequenina? Sim, eu aprendi lá porque ela tinha bastante coisas em crochê, tapete em crochê, e eu fiquei fascinada pelo crochê. Mas sabe, eu já contei aqui, eu também nasci num sítio onde havia crochê, costura, tudo, ensinaram-me, mas eu não aprendi. Não. Percebe? Está a perceber? Eu ainda fazia ali, mas não é para quem quer. Não ficou, é para quem tem jeito, por isso é que eu estou a dizer. Aprendeu, é o dom, não é? É, eu acredito que seja um dom. E acredito que eu acredito que a pessoa também, por prática também, vai se apaixonando também pelo crochê. E fazia, o que fazia quando era pequenininha com crochê? Quando eu aprendi, eu comecei a fazer saídas de praia, eu fazia para mim, fazia para as minhas primas, sim. aí eu fazia blusa, eu fazia vestido, fazia para mim mesma, sim. né? Mas nunca imaginei trabalhar.
com isso, porque era algo meu, pessoal. Então, assim, o que é que se imaginava a fazer quando a trabalhar? O que é que se imaginava a fazer? Quando era mais nova, o que mais é que nova? Se imaginava a fazer? Nossa. Quando fosse crescida? Assim, se não eu era sempre... nada com as artes? Não. Era, porque eu sou apaixonada por arte, independente Sim. do que é que seja. Eu sempre gostei muito de teatro, né? Teatro. Então, assim, até mesmo na congregação, né? Onde que eu ia, fazia teatro. Eu amo teatro, amo estar participando, amo estar escrevendo peças. Então, eu comecei pelo teatro. Eu sempre tive um sonho. Eu falei assim, olha, se... Vou ser atriz. É, eu falava assim, vou ser atriz. Mas não atriz de televisão, mas de teatro mesmo. Sim. Porque eu acho que o contato de você saber que tem pessoas ali, você poder visualizar. E, na realidade, também o teatro era como se fosse uma fuga, né? Uma terapia. Porque eu imaginava eu em outras situações. Eu imaginava eu em outros lugares. Então, assim, eu fui cada vez mais me apaixonando, só que não fui por aí. O que é que estudou? Eu estudei o 12º ano, mas não cheguei, até iniciei, né, a faculdade, só que não concluí a faculdade de administração. Uhum. Então, e como é que surge aqui a vinda para Portugal? Eu vim para Portugal porque eu já tenho aqui uma irmã, né, uma irmã adotiva, que é filha da senhora que me adotou. E a situação lá no Brasil, eu já queria mudar de vida. Não vim pelo dinheiro, né, porque muitas vezes as pessoas acham que vim para cá era só vim, eu vou trabalhar, vou juntar dinheiro. Nunca foi. A minha vinda para Portugal foi, Senhor, eu quero mudar a minha vida, eu quero ser feliz. Aqui, para mim, eu já não consigo mais ser feliz. Então, tinha muita história, não é? Muito peso. Muito. Em cada lugar que eu ia, eu já não estava morando na cidade na qual eu fui criada, mas estava na cidade vizinha, só que lá também eu já tinha passado por tantas coisas que eu falei assim, eu já não quero mais ficar aqui. E eu lembro que eu fiz uma oração para o Senhor, eu falei, Senhor, muda a minha história, me tira deste lugar. E quando houve essa oportunidade, a minha irmã de adoção, ela abriu todas as portas, ela financiou tudo para que eu viesse para cá. Então, eu sou muito grata. Foi criada com a sua irmã lá, não? Ela já estava cá? Não, fui criada, ela já tem mais ou menos uns 20, 22 anos que ela está cá em Portugal. É portuguesa, sim. E como eu sabia que ela estava aqui, eu falei assim, é um ponto, né, que eu posso ir para lá, é um ponto de referência. Então, eu quero ir para lá para me mudar. E eu lembro que praticamente todo mundo que eu conhecia falava, não vai para lá. Portugal está passando por uma crise. Porque não, não somos quase irmãos de coração, de língua, de tudo. Como assim, não vá? É porque as pessoas estavam naquela ideia de que eu estava vindo para mim arrumar um trabalho depois de retornar para o Brasil. Só que nunca foi a minha intenção. Eu sempre falei assim, olha, eu vou para lá e não volto mais. Exatamente. Eu falei assim, eu vou ficar lá. Lá vai ser a minha terra. E tem sido a minha terra, tem sido acolhida pelos portugueses. Eu amo as pessoas, tenho uns amigos que são portugueses, que é a minha família também. Então, e quando veio para cá, veio fazer o quê? Eu vim para cá, eu comecei a trabalhar em uma loja, né, numa loja, como operadora de loja, e logo em seguida, um amigo meu conseguiu um trabalho para mim que ficava mais próximo da onde que eu ia morar, que era o Odivelas, e numa frutaria, aonde que essa minha patroa virou minha amiga de amiga, virou minha madrinha de casamento, né? Uau, que é Jesus, cai tudo! É uma pessoa conheci muito especial. Um português ou... Não, é angolano. Angolano. Isto aqui é um mix de culturas, brasileiro, angolano, Portugal. Isso é verdade. É bonito, uma família bonita aqui, assim. Sim, é uma família bonita. Sim, nem se vê os olhos, quase assim, os olhos cheios de contente. Sou sim, graças a Deus. E estou aqui. E está aqui. E então, este projeto surge assim, numa altura muito complicada, não é? Sim. Quer nos falar sobre isso? Sim. Mais outra altura complicada. Portanto, já fechámos aqui o livro do passado, das histórias pesadas, mas lá está, a vida é assim e às vezes as situações complicadas voltam. É verdade, né? É um ciclo, né? Sim, se fecha um, abre outro. Sim. E em 2019, né? Em 2017, 2018, eu estava trabalhando, né, com uma amiga. E... Já não era na frutaria? Não, era operadora de loja, mas era em outro ramo. Estava com ela, porque era
ela me colocou lá dentro, né? Me indicou lá. Então, ela já era minha amiga, né? E ficamos mais próximas ainda nesse período. E, infelizmente, a loja veio a fechar, né? Entrou em falência, né? Devido a alguns problemas. E, nisso, nós fomos para casa. Só que eu sempre fui muito ansiosa, né? Então, eu já estava já tendo aquelas crises de ansiedade, né? Mesmo eu sempre, às vezes, eu não tento falar muito, assim, né? Às vezes, dessas crises, né? Para não assustar as pessoas. E eu falei, Senhor, o que, que eu vou fazer? O que, que eu vou fazer? E início de 2019, eu estava, lembro que eu estava em casa, eu falei, Senhor, e agora, né? Porque estava desempregada, Estava desempregada. E tem só logo, o seu marido, não é? Só o meu esposo. E filhos? Ainda não. E foi quando o Senhor me trouxe à memória os crochê. Eu falei assim, Senhor, e agora? O que, que eu vou fazer da minha vida? Né? Eu colocava currículos, não estava sendo chamada. Eu falei assim, o que, que eu vou fazer? Então, eu tive como se fosse realmente um feedback dos crochê que eu fazia na casa da minha avó. E foi aí que eu falei assim, então Deus está me mostrando isso, é para mim acalmar, né? A crise de ansiedade. Então, e funcionava quando ficava ali a fazer o crochê? Sim, eu realmente, quando estou fazendo crochê, eu esqueço de tudo. Eu me envolvo com o crochê, eu converso na hora que estou fazendo. Conversa? Minha... Sim, eu converso. Com as linhas? Sozinha? Não, sozinha. Sim, sozinha, sim. Não, vai dar certo, eu converso comigo, converso com o crochê. Porque ali não tem como, é um envolvimento ali, sabe, o crochê. Então, eu me vi fazendo de novo o crochê, mas eu tenho algumas amigas, né, e ela estava grávida, e eu pedi, então, as fraldas para mim poder fazer os barrados, né? Aquelas barrinhas assim. Exatamente, para mim passar o tempo e para me acalmar também. E fiz uma, fiz duas, eu vi que aquilo já estava conseguindo dormir, não estava com o coração acelerado, não acordava. Tinha dificuldades em dormir também. Sim, sim. Eu não acordava de madrugada com o coração parecendo que ia sair pela boca. Eu falei assim, nossa, é isso, eu vou começar a fazer crochê. Só que eu não pensei em vender. Eu pensei em fazer para poder ter um... Poder dormir, não é? Exatamente. Nunca procurou ajuda nessa altura? Nessa altura, não. Não, nessa altura, não. Eu falei assim, eu vou me agarrar com Deus, eu sei que Deus vai me orientar naquilo que eu preciso fazer. E como eu sou cristã, então eu tentei usar naquilo que o Senhor me ensina, né? Que é entregar a Ele, confiar nele e entregar a minha ansiedade toda para Ele. E Ele me deu essa condução, entendeu? E fez o crochê, que pronto, lá está, sim, acalmava. Sim, eu fiz o crochê, sim. Então, como disse, as barras das fraldas e mais? Fiz as barras de fralda, aí nesse período veio a pandemia. Que eu falou quando iniciei. Estava desempregada, também exatamente, não era na altura. Exatamente. Que era fácil ter um emprego, não é? Então, eu falei assim, eu acho justo, todo mundo está passando por isso, né? Então, eu falei assim, vou colocar na minha rede social que eu vou fazer, se as pessoas quiserem, eu trabalho em crochê e não vou cobrar nada. Porque eu penso assim, eu via tantas notícias de pessoas logo no início que estavam desesperadas, que também estavam com crise de ansiedade. Eu falei assim, se eu posso ajudar as pessoas, por que não ajudar? Mas podia ajudar as pessoas com crise de como ansiedade, dá uma como... peça, porque eu acredito que o crochê é uma peça que te traz algo, a memória. Quando você fala crochê, você já lembra da minha avó, você o já antigamente. Exatamente. Então, para mim, assim, eu vou fazer uma peça bonita para as pessoas, aquelas pessoas que se interessarem, para elas poderem colocar, né, na sua mesa, colocar lá na casa, para poder, né, também lembrar, né, lembrar ali do não esquecer um pouco essa pandemia. Então, eu coloquei, eu falei assim, vou fazer durante um mês, né? Poucas pessoas vieram, né, até mim, as amigas todas vieram, abraçaram e não, então vai, algumas compraram linhas e eu fiz o trabalho, não cobrei nada. E nisso uma outra amiga, ela pegou e viu um trabalho meu. Portanto, mas diga-me só uma coisa, não cobrava o trabalho, mas as pessoas davam-lhe as linhas. Sim, isso, não é? Mas as pessoas que chegavam, que falassem que não tinham condições também das linhas, eu dava um jeito de fazer. Outras... Exatamente, exatamente. E essa amiga, ela pegou e falou assim, não, você tem que fazer para você vender. Eu falei assim, não, eu não vou fazer não. Ela, não, você vai fazer, é tão bonita as suas peças, seu trabalho é tão bonito, faz, vai dar certo. Eu falei assim, não, não vai. Aí essa amiga na qual eu trabalhei, a Larissa, né, ela é também cristã, a gente congregava na mesma igreja, e ela é meseira de coração, né? Então ela faz mesas muito lindas. E quando eu falei... Como é que foi? Meseiras. Meseira. De mesas? Isso, de mesa. Ela faz o arranjo de mesa, faz muito bonito. Decoração de mesa. Sim, decoração de mesa. Isso.
E ela falou assim, olha, então eu te ajudo. Eu monto as mesas e você faz o crochê. E nisso, assim, aqueles trabalhos que eu fui fazendo das minhas amigas, que eu não cobrei nada, eu só pedia para mim tirar foto, montei a página, né? Uhum. E tirei as fotos, né? E ela tirava as fotos. E assim começou a construir a sua página, exatamente, não é? E a ter trabalhos exatamente, feitos para mostrar. Exatamente. Okay. E foi assim. Portanto, começou aqui tudo muito devagarinho. Muito e devagarinho. E na realidade, por uma necessidade sua. Sim, de estressar. Exatamente, exatamente. Foi isso. E graças a Deus deu certo. E então, e como é que depois isto foi crescendo? Como é que passou das amigas e das meseiras, das mesas, para tudo o que já faz hoje, porque hoje já está em vários países, já são muitas coisas que são feitas. Eu falo que primeiramente foi Deus, uhum, né? Que no meio da pandemia eu comecei a fazer, né? Nem pensava sobre isso, e ele me incapacitou para me fazer. Porque quando eu iniciei aqui em Portugal, eu não tinha nenhuma referência, porque eu comecei fazendo as bases. Né? Pois, eu nem sei, eu não percebo muito, uhum, se o crochê tem toda a mesma, porque há vários tipos, e aliás nós temos aqui várias peças, uhum, que têm vários desenhos, padrões, não é? Portanto, uhum, devem ser feitos de maneiras diferentes. Nem sei se é, sim, típico igual ao nosso português, se há diferenças, não faço ideia. Há diferença, mas ao mesmo tempo não há diferença, porque cada lugar, né, tem aquele seu ponto regional, né, uhum, tem aquele seu trabalho regional. E Portugal tem muito trabalho lindo, né? Sim, sim. Então, assim, tem os pontos são pontos padrões, né? Mas a forma que vai fazer, o desenho, isso já é diferente, né? Uhum. Mas... A forma como é feita? Exatamente. É igual. É a mesma. Uhum. Os pontos, tem uns pontos básicos, né, que se usa no crochê, que isso é universal, que se usa aqui, né, Europa toda, no Brasil, em todo lugar. Né? E assim a gente foi formando. E esse trabalho foi um trabalho realmente assim, de formiguinha, né? De divulgação também da página. Foi alcançando pessoas. Foi alcançando, uma foi passando informação, olha, eu não sabia. E muitas brasileiras que estavam espalhadas por aí começaram a aparecer. Tipo, nossa, ai, que saudade, eu lembro da minha avó, eu lembro da minha mãe. Eu lembro... Exatamente. Então foi remetendo às pessoas uma lembrança. E o principal que a gente queria era que as pessoas também, quando a gente começou com as bases, era que as pessoas voltassem para, né, que estava dentro do celular, voltassem para a mesa, para montar a mesa, né, para a sua família. Porque muita gente perdeu, muitas vezes, esse hábito de montar a mesa para o marido, para os filhos. Então, e com os individuais, eles tiveram isso. Isso. E com os individuais, eles tiveram isso. Eles montaram, né, voltaram a colocar. Nós recebemos vários testemunhos de pessoas. Olha, muito obrigada. A minha mesa está muito mais bonita agora. Eu sinto prazer em montar a mesa para o marido, para um convidado. Né? E então, assim, quero-nos mostrar tudo isso que tem, sim, aí, não é? Sim, sim. São isso aqui para são, as mesas. São para as mesas. Isso aqui são um porta-copos, né? Temos que só ir mostrando aqui para esta câmera, okay, se faz favor. Isso aqui é um porta-copos. Portanto, fica lá debaixo dos copos. Exatamente. Né? Esse aqui é um individual, mas para colocar as chávenas, né? Pequeno almoço, só mesmo. Ele sim, fica, sim, muito giro. Bolsa mais pequena. Isso. Espero só para eles poderem mostrar. Portanto, aqui, esse individual para as chávenas, não é mesmo para pôr o prato. Olha, tão bonito. Não, ele é menor. Sim. Ele é menor. É muito giro. Fica, por acaso, fica dá logo bonito, ali um, sim, ar, sim, bem, bem de amor. Lá está. É. De cuidado, de coisa assim. E então, e agora a seguir? Se quiser pôr agora, tirar para algum sítio, para okay, mostrarmos esses. Ah, aquele parece uma mão assim. Olha, esse daqui nós fizemos agora para o verão, né? Sim, parece tipo um kiwi. Esse parece um kiwi. É um kiwi, exatamente. É, não é? É um kiwi. É um kiwi. Olha, muito é um kiwi. Uma mesa com vários individuais destes fica giro. Sim. Não é? E agora é esta bem gira. Ai, qual será o fruto? Qual será o fruto? É o único que eu não gosto. É, não gosto. Também não gosto. Mas gostas. É muito lindo. Ah, não gostas, também não gosto. Pronto. Mas eu gosto de tudo, não é, Cláudia? E, pois, e a verdade é que eu gosto de quase todos. E eu gosto muito de fruta, mas melancia não sou muito fã. É mesmo dos únicos que eu quase não como. E esse também é para colocar esse daqui os eu pratos. Fiz, é, esse aqui eu, mais para o Natal. É mais para o Natal. É mais para o Natal. Pode só deixar assim sossegadinho, olha, assim? Para eles poderem... E está a ver, é para ficar bonito na televisão. Tem que deixar os seus individuais brilharem na televisão. Não pode ser só a Clariane, que tem assim toda bonita, não. Então e mais, o que é que tem mais? E depois tem um laranjinha, e tem um é? Laranja que... Portanto, esse pessoas... aqui é um padrão. Lá está, esse é muito simples. Muito simples, só de uma exatamente. Cor...
Pode fazer de várias cores, não é? Sim, porque quando eu iniciei eu fazia muito colorido. Porque lá no Brasil se usa bastante colorido. Só que eu entendi que eu tenho que me adaptar ao país onde que eu estou vivendo. Ah, é muito mais exatamente. Brancos, é mais cores neutras e é um trabalho mais fechado, não é um trabalho tão aberto. Então eu tive que realmente voltar. É mais fechado e mais aberto? Esses pontos aqui. Exatamente. Sim. Porque sim, o prato ele vai pousar aqui, mas tem todo esse trabalho em volta aqui para justamente a comida não passar. Sim, okay. Os portugueses gostam mais de... Mais fechado, isso aqui. Engraçado. Esse modelo assim, mais fechado. E esse modelo assim, mais aberto já não tem tanta procura. Justamente porque ele seja mais, um pouco mais aberto. Eu tenho mais modelo, mais aberto ainda, né? Também. Engraçado estas coisas, não é? Por que é que será? Pois, não faço ideia. Não sei. E os cuidados a ter com estas peças? Com as peças, olha, lavar não sei, pode-se passar? Sim. Não, passar não tem necessidade, exatamente. É assim, desde quando nós iniciamos, nós trabalhamos só com uma marca de linha, e que é portuguesa, justamente porque eu falei assim, né, passando por isso tudo, sim, é uma forma também, desculpa, é uma forma também de eu contribuir, né? Sim. Então, assim, a nossa linha, ela é uma linha que pode lavar na máquina, pode lavar na mão. Na máquina e sim, tudo. Pode lavar no... Porque eu, na que eu estava a pensar isso, ai meu Deus. No frio. Comprar estes individuais tudo, depois tem que estar a lavar isto tudo à mão. Não. Pode ir lá, pode ir à mão. Ele não desbota. A linha que nós trabalhamos, né, com o mesmo fornecedor, ele não desbota, ele não vai soltar tinta, é 100% algodão, né? É uma linha que a gente sempre trabalhou, pois, né, que é portuguesa. Então a gente sempre dá prioridade. Tirar a Clariane para fazer umas meias. 100% algodão. A Cláudia andou à procura de uma... Agora estava à procura. O que é que ela está a falar? Okay. Mas temos outras coisas, porque não pensem só que são coisas de mesa. Olha aqui. Tão chique. É muito gira. Muito gira. Como é que se lembrou de fazer estas coisas diferentes? Olha, eu comecei justamente pela procura. Então as pessoas começaram a dizer... Exatamente. Oh, e uma carteira, uma malinha. Exatamente. Tão giro, olha. É que é tão simples, mas é mesmo... Pode-me apanhar o papel. Pode-me apanhar o cartãozinho que eu atirei o cartão para aí. Isto é só para chamar a atenção. Só que eu tenho uma mala gira, pronto. Sim, já está. Eu mandei o cartão para o chão para chamar a atenção. Muito giro. Eu ia mostrar as coisas daqui porque temos que mostrar as coisas que estão... Mostra. Se quiseres, o que é isto aqui? É uma outra mala. Ah, toma. É o cartãozinho. Portanto, isto é... Foi surgindo as ideias, as clientes vão dando ideias. O telemóvel, os cartões, e cabe muito mais, É bem grande, essa ainda é grandinha. Assim. E ela pode ser usada agora no verão, na praia, para colocar. Muito giro. E o que é que temos aqui? Eu não queria desarrumar as coisas, não é? Que não é que então, mas se é para mostrar, temos que desarrumar. Exato. Isso aí é um biquíni. Um biquíni? Um biquíni. Sintonia! Sim, quantos pontos nós recebemos agora? É um biquíni para umas pessoas um bocadinho mais... É, isso daí foi feito por encomenda para mais fit. Esse é lançamento. Uma copa pequena, exatamente. Copa que isto pequena. Não tem nada a ver a ser com as maminhas não têm a ver com o tamanho do resto. Tem um bocadinho. Quando se emagrece, elas também se vão um bocadinho embora. Mas, claramente, estas aqui, não, quando eu tinha pai, isso é tão... As maminhas não desenvolvem por serem pela pessoa engordar. Olha aqui. Portanto, esta é a parte de cima... Não, nem sequer dá para eu mostrar em mim, não. Faz não uma diga. Concha. Não dá olha, para uma conchinha. Mas, olha, não, mas acho que percebem. Não, é muito giro e aqui com eu este gosto pormenor. Da cor. Eu também gosto da cor. E com este pormenor aqui, muito giro. E depois a parte de baixo. Que ser brasileira, já estamos a ver o que é que vai acontecer. Querem saber? Não vou dizer. Depois alguém ainda fica ofendido comigo. Oh, é muito giro. Muito giro. Mas isto dá para ir à água? Sim, água ir. Fria não encolhe. Pode ir, tranquila. Assim, é o fio de algodão, lindo, então ele não encolhe. Lindo. O que encolhe no crochê é se ele tiver alguma mistura no fio, que é o poliéster. Então ele faz, e o elastano, que faz encolher. Isso, mas não fica transparente.
meu. Não, esse ponto aí, ele não fica. Justamente, mas eu faço ele bem mais apertado para não ficar transparente. Mas tem a opção que a cliente pede de forrar também, que dá para forrar. Ah, eu pensei que o cliente pedia. Pode fazer em transparente, por favor. Não. Pronto, é uma casa. Mais aberto. É um biquíni para casa. Mas olha, muito giro. Faz, não é? Muito, muito giro. Muito giro. Muito giro. A ideia é muito gira. Olha, e não deve marcar. O que é que não marca? Não marca como às vezes aqueles com os elásticos que anda ali uma pessoa a escolher um que não aperte. E aqui o que é que temos? Ai, é uma bolsa. Outra. Ai, tão giro, adoro esta É cor. Um saco, não é? Adoro. Para a praia, para a Exatamente. Praia. Adoro. Espera aí, só não sei, adoro, mas não sei como é. É só isso. Ainda desfaz o ponto. Não desfaz nada, não sejas assim. Isso era mau sinal. Exatamente. Era mau sinal. Olha, já andei aqui a mexer com a cadeira. Se desfazer é porque o trabalho está mal feito. Está, pronto. E não está, de certeza. Não conheço. Esta minha colega. Eu disse baixinho, ninguém ouviu. Ouviram todos? Tu repetiste. Olha, estou gira. Olha, muito gira. É muito, muito gira. Linda. Super gira. As cores. Super gira. Logo sugeria eu isto com o branquinho. E agora, temos ali um animalzinho. O que é aquele animal? Ah, temos os brincos. Eu agora já não chego mais, só se me levantar, meninos. É um individual infantil. Um individual. Ai, quem é que se levanta? Pronto, levanta-se a convidada. Vamos embora, isto é. Damos cá. A Cláudia adora ir para o chão, pois é. Já me tinha esquecido que a Cláudia gosta de ficar no chão. E uns brincos super giros também. Vá, exato, vais tirar tudo aqui. Um individual. Isso, esses individuais são adaptações. Porque não queres filmar embaixo? Tão bonito, olha aqui um espaço só para ele. É muito giro. Obrigada. Depois põe as coisinhas da criança ali. Por Exatamente, cima. Porque é uma forma também da criança também ele se envolver na alimentação, né? É muito giro. Cláudia, mostra os brincos. Agora são os brincos. Agora os brincos, querem mostrar na mesa? Mas eles são tipo duros. Sim, eu passo uma resina caseira. Pois. Eu passo uma resina caseira porque isso depende muito de cada cliente também. Cliente que pede que ele fique mais soltinho, eu não passo essa resina. Opa, é muito giro. Pois, porque eles são tipo duros, não é? Exatamente, e é uma resina. Os que têm também são tipo duros, não? Sim, é uma resina, isso. Pronto, Cláudia, vá desarrumar lá a casa. Yeah. E agora? Esse é um vestido. Ai, é tão giro. Agora não posso me levantar. Não podes, dá cá a mim. Estás tapada, estás-te a esconder. Opa, tão giro. Adoro. Muito giro. Adoro. Depois, já estás a filmar. Portanto, tem vestidos, tem malas, Não, para ver tem brincos, fundo. Tem individuais, tem para os copos, mais coisas. É o porta-guardanapo, tudo que é relacionado a crochê, eu faço. Porta-guardanapo. É assim, na realidade já está a inventar tudo o que possa ser com crochê, não é? É verdade. O céu é o limite. Exatamente. Uma nave espacial feita de crochê, um dia destes, qualquer coisa. Esse é um outro vestido que é uma saída de praia. Não, isso aí fica do lado. É um tomara que caia. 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 Não, é um cai-cai. É um cai-cai, isso. Ah, é atrás. Exatamente. Okay. Vá, desce para a roupa e faz. Vá lá, Cláudia, faz lá. É um tomara que caia. Isso é para o verão. Ah, atrás. Sim, é um tomara que caia. Isso aí puxa para adaptar o corpo da cliente. Se ela for um pouco mais fortinha ou mais magra. Como é que querem mostrar? Sim? Sim, é um tomara que caia muito giro. Sim, e tem mais uma peça aqui, tem vermelha. Tem mais uma peça? Ah, também parece grande. É uma blusa. Uma blusa. Para o verão também. Como o verão está... Ah, dalsas. Isso, exatamente. Mas isso tem que se usar um toque por baixo por causa dos buracos, não é? Sim. É verão. Ai, pormenores. É verão, mas não andamos a mostrar a... Não, geralmente a pessoa sai da praia ou da piscina, ela pode usar com um biquíni, ou então se ela quiser à noite, ela pode usar um sutiã. Nem aqui mostra, né? Não. Ela mostra um pouquinho. A Cláudia é liberal. É outra geração. Mas sempre tem a opção também de forrar. Estamos a tentar, exatamente. Queres que vá lá? Somos nós a brincar, não liga. E ainda temos ali dois pares de brincos. Né? Aí a Cláudia vai lá. Não, eu vou lá buscar. Traz. São muito giros. Posso ver aqui? Quero apresentar. Não, pode ficar à vontade.
Portanto, estes também têm a tal resina, já sim, estou a ver. Sim, tem a resina. Estes são giros. Ah, está ali, fui tirar, pronto. Eles estavam a mostrar e eu estava a tirar. Estes são portanto, parecidos com os seus, sim. São? É. Só que de outra cor. Isso. E estes são da cor dos seus, mas de outro formato. Exatamente. Portanto, muitos giros. Se as pessoas quiserem, imagina, gostávamos deste formato, mas queremos outra cor, podem perguntar que cores sim, é que sim. Há. Nós temos uma tabela de cores, né? Que a pessoa okay. Ela pode escolher qualquer cor, ela pode brincar também, quiser uma, duas ou três cores. A Cláudia também está a brincar, pronto. Não estou nada, estava aqui. Pode escolher várias cores? Pode escolher várias cores. E já tem alguns na sua página que a pessoa possa ver para se inspirar, não é? Os brincos ainda não, porque também é lançamento. Ah, yeah. Lançamento, é? Ah, os brincos uau. E o biquíni. Agora ficamos com isto tudo desarrumado aqui. O brinco e o biquíni é lançamento, então... Eu adorei o biquíni. Quer dizer, adorei no sentido de... Ai, eu deixei isto tudo só. Exato, era isso que eu estava a dizer. Pelo menos espalhar um bocadinho, dar assim um bocado mais... Então, Ruth, mais por favor, dá um toque. Vamos ver as fotografias. Clariano, vamos ver as fotografias. Sim, ai, meu Deus, larga o urso. Vamos ver as fotografias. Então, aqui a bolsa que nós temos. Isso, a bolsa e uma suéter também, que é em crochê. Ah, também é sua. Aham, uhum, também é minha. Também é minha. E que foi gira. Eu que criei esse modelo. Muito gira, muito gira, muito gira. Isso foi um pedido da cliente, das blusas. E a bolsa eu fiz para ornamentar também. Pronto, assim, para computar? Isso, exatamente. Já mexi tanto que até a minha almofada está a sair. E demorou, a bolsa, quanto tempo é que demorou a bolsa, fazer? Eu demorei 4 dias. 4 dias depois, isto é muito trabalho. Sim, 4 dias. Opa, adoro, tão giro. Essa é uma criação minha também. É muito, muito giro. Yeah. Para uma cliente, ela que me enviou uma foto. E depois isto, estas coisas assim, com estas cores, nas peles morenas, fica... Fica muito bonito, né? Mas aí tem a opção da cliente também escolher o padrão de cores. Eu fiz essa aí... Mas sabe o que é? Okay. Eu acho que se a pessoa escolhe o padrão, não sei, eu não sou essa pessoa criativa. Eu vejo e, tipo, gosto, é aquilo. Não sei se depois... É como escolher os ingredientes de uma pizza. Ou é queijo e fiambre, ou se a gente inventa, às vezes não corre bem, não é? É. Não sei. Esse padrão aí, a cliente, ela tinha me passado umas cores, só que aí eu, conversando com ela, mudei, sim, né? Sim. Com ela, para melhor a pele dela. Para ficar, então, pois. Isso. É que ficou mesmo bem na pele. E esta... E essa aqui é aquela mala, exatamente. Que nós vimos que é muito gira. Oh, ah, esse foi muito especial também. É uma mala em coração que foi para uma criança, um aniversário, oh, né? Que gira. E essa pessoa queria fazer algo especial, então eu fiz essa mala para ela. E isso, é uma menina deve ter adorado, não é? Sim, é mesmo, ficou mesmo toda vaidosa, não é? Ficou mesmo. Sim. Gostou muito da mala. Muito giro. E depois cada peça acaba quase por ter uma história, não é? Sim, porque cada peça, ela é única. Por mais que eu faça de novo, ela nunca vai ser igual sim, à primeira. Claro. É manual. E aqui? Essa é uma eco bag, que eu fiz também para uma cliente especial, que ela queria, para a praia, para o verão. Então, eu fiz para ela. Eco bag. Isso. Agora é muito na moda, não é? Pois está, tudo pois eco. Está. Esse é um top. Esse aí foi uma releitura de um catálogo de revista. Releitura? Sim, porque na realidade não era para fazer... Inspiração. Ah, isso, okay. Inspiração. Exato. Inspiração. Releitura. Inspirou-se num catálogo e fez... Exatamente. Muito giro. Para quem pode usar, top, top. Olha, tão bonita. Gosto muito desta. Essa é a mala que eu fiz a versão dela um pouco diferente. Sim. Ah, mas esta tem ali uma pegazinha, não exatamente. É? Exatamente. Eu fiz uma versão dela diferente. Sim, é diferente. Muito giro. Oh, ah, não posso. Quer dizer, não posso. Não podia era faltar, não é? Sim, sim, sim. Também para as crianças é exatamente. Muito procurado, não é? Muito para ajudar elas na alimentação. Sim. Que eles ficam todos contentes com estas coisinhas. Exatamente, porque exatamente, elas não querem comer, então é uma forma de estar incentivando elas também. E tem a mesa posta para elas, né? Tem a mesa posta. Isso daí também é a coleção verão de limões siciliano. Portanto, também são individuais. São individuais. E são base para os pratos. Olha, tão bonita que fica. Sempre foi uma mesa de Natal. Fica muito bonita. Fica. Cá está os tais que estava a dizer, bem abertos. Exatamente. Uhum. Só que ele fica mais no, na parte onde que fica o suporte dos talheres.
Ok. Para quem não percebe nada de tricô, quando faz, nunca corta, é sempre, continua sempre, não é? Até ao final da peça, não é? Se a linha, por acaso, ela quebrar ou arrebentar, porque às vezes é um fio mais fraco, eu posso fazer um nó e continuar o trabalho. Mas não qualquer. Exatamente. Pois. Não, porque depois pode saltar. O tricô é uma coisa assim mesmo que vai se construindo. Né? É uma construção. Mas toda crocheteira, ela sabe onde que inicia e onde que ela termina. Então, se eu fizer um trabalho, né, e a cliente quiser falar assim, ah, não queria bem assim, aumenta, diminui, eu vou saber onde que eu iniciei e onde que eu terminei para mim poder fazer essa adaptação para a cliente. E isto é mesmo mais do que... Do que a engenharia de pôr os foguetes lá em cima no espaço. É que é mesmo verdade, isto é mesmo uma coisa mesmo... Não é assim tão linear. Cá está a bolsa. Exatamente, ela de novo. Muito gira. Isto é um trilho de mesa, muitas pessoas falam trilho, outros falam caminho de mesa. Para decorar a mesa. É muito giro, fica bonito. Assim no claro. Lá está, o tricô pode fazer coisas modernas. Sim. O atual. Exatamente. E esta é uma linha outra vez, ela, de novo, só que uma cor diferente, né? Sim, em vermelho já não é. Pode ser para criança, é um coração. Sim. Eu fiz ela mãe e filha. Eu tenho ela em tamanho maior para mãe e um tamanho menor para filha. Mas é gira também. Olha, tá, os morangos. Verão, os morangos. Uns individuais também. Cá está o vestido. Ali com as... Cá está outro. Isso é um outro modelo também de individual que eu fiz. Portanto, várias Natal. Cores, vários cores, modelos, vários desenhos, vamos assim dizer, não é? Exatamente. Dá para criar tudo, né, com um crochê. Uhum. Olha essa cor linda da que a nossa querida cliente escolheu. Muito bom gosto. E é mesmo uma cor bem gira, não é? Uhum. E isto, uma mesa de verão com isto, fica logo top. Muito bonito. Esse é um modelo que foi mais vendido. Que é o modelo folha. E nós vendemos ele bastante para a Itália. Ah, é? Uhum. Portanto, o individual é uma folha. São várias folhas que ficam lá embaixo. Exatamente. É giro. Exatamente. Foi o mais vendido lá. E é para colocar o prato? Para colocar o prato. Okay. Olha, isto é muito giro. Este é mais tuguinha, não é? É. As tuguinhas gostam mais destes, assim, mais... Ele é bem mais simples, né? Sim. E as cores também. Não é simples, tem ali muitas coisas. Eu acho que é a cor... É a cor. E o ponto fechado, não é? Exato. É mais... Nós somos muito... Sim. Há de coisas abertas. Opa, muito giro, muito bonito. Está mesmo de parabéns por terem trabalhos muito bonitos. E os seus trabalhos já chegaram onde? No Egito, Alemanha, Londres, Itália, Estados Unidos, Angola, Brasil e por todo Portugal. E isto foi parabéns. O quê? Foram brasileiras? Brasileiras e portuguesas. Suíça, nós temos clientes lá, muito especiais, são portuguesas. Itália, nós vendemos bastante, né, para Milão. Isto é mesmo chique. São brasileiras e Londres. Olha, tão gira. Esta gira. É mesmo fofinha. Muito fofa. Portanto, isto é mesmo um trabalho overseas. Mas para pendurar na parede, não fica giro? Fica. Isto é o quê? Uma camisola? É aquela suéter que eu criei para uma cliente especial. Ok. Muito giro. Portanto, e se alguém tiver uma ideia, mas que não vimos aqui? Eu cria. Gosta de desafios. Gosto. Tivemos material aqui para mostrar. Tivemos fotos, mas ainda não ficámos por aqui. Ainda vamos mostrar um vídeo. Sim, que isto antes que não acabe, a gente tem que mostrar o vídeo. Fiquemos com o vídeo e já voltamos. Então, e vamos ter promoção de anéis, portas, guardanapos? Vamos ter, sim.
Então, o que é que as pessoas têm que fazer para ter já o seu porta-guardanapos? É só entrar em contato com a gente, ou pelo direct pela página, ou entrar em contato comigo pelo WhatsApp. São muito giros, parecem umas rosinhas. São flores. Sim. Isso, são flores. E agora, para o verão, dá para a pessoa ser bem bastante pensada, porque ela pode fazer colorido, ela pode fazer só de uma cor, ela pode fazer de acordo com que as cores que ela tem na casa dela, que é tipo cortina, ou até mesmo sofá, porque isso também casa muito com as cores também, tem muito a ver, né? Para fazer uma coisa para o crochê também, ele dá aquele brilho. É tudo uma ornamentação. E, agora, e há uma ideia, que não sei se já alguém lhe deu, mas fica aqui dada, que foi de uma nossa convidada, que é de ter os porta-guardanapos, os anéis, como queira chamar, para quê? Para usar um guardanapo, em vez de ser de papel, para ser mais sustentável, usar o guardanapo de pano e cada um já tem o seu ali e fica... Exatamente. Por exemplo, eu tenho o cor-de-rosa, outro tem o verde, não é? E fica uma mesa gira. Exatamente. E aquele já sabe que aquele guardanapo é daquela pessoa, não é? Exatamente. Nós e também é vendemos o guardanapo. E também vendeu o guardanapo. Vendemos também. Vendemos também. Para que andar à procura e comprar aqui, e é sustentável. E é sustentável, não é? Que estamos neste modo que é sustentável. Então, como é que podem entrar em contacto consigo? Pela página, né, do Instagram, ou então pelo meu WhatsApp. A pessoa pode entrar em contato diretamente comigo e falar, que aí ela vai falar o que ela quer, quais cores, o que ela pretende, e eu vou tentar desenvolver. Se eu não tiver nenhuma na página, nenhum modelo que agrade a cliente, eu posso também estar criando para ela. E tem coisas em estoque ou a pessoa tem que pedir e só depois ainda vai fazer? Como não, é que isso funciona? É um trabalho manual, eu faço por encomenda. Ok. E agora, eu já fiz trabalho, né, que foi ter enviado para Angola, que foram 300 individuais, né? Então, assim, dependendo da quantidade, eu preciso mais ou menos de uns 15 dias, né, para eu poder estar confeccionando. E geralmente eu entrego sempre antes, né? Eu tento ser o mais rápido, mas também fazendo que seja bem feito, né? Claro, para me entregar dentro desse prazo, né? Mas geralmente eu não faço, eu tenho alguns na minha casa, né? Mas aí a pessoa não vai poder escolher, vai ser o que eu tenho, né, as cores e os modelos que eu tenho. Mas se a pessoa quiser, né, uma cor diferente, modelo diferente, aí é por uma encomenda. E não fica estressada. Não. Nunca ansiosa. Eu tenho que acabar isto rápido. Não, não. Eu fico calma quando eu tenho muitas para mim fazer, porque assim me dá mais vontade de fazer. Então, assim, logo quando nós abrimos, né, eu tive pedido de 300, como eu falei, depois eu tive mais de 200. Então, e a minha amiga que faz parte comigo, né, nós temos essa sociedade, ela fica na parte do marketing, da questão da ornamentação da mesa, ela, nossa, não vamos conseguir, você não vai conseguir. Eu disse, pode ficar tranquila. Ela, você gosta de desafio? Eu falei assim, gosto. Então, assim, quando tem muitos pedidos, eu trabalho melhor do que se eu tiver poucos pedidos. Então, assim, não tenho. Peçam muito. Exatamente. Picos. Portanto, a sua página, como é que é? Cria.tivocrochê. Crochê. Isso. Vão lá, partilhem, façam encomendas, não é? Exatamente. Que é para estar ali muito calminha a fazer o seu crochê. Exatamente. E no sossego da casa? Exatamente. Tem o seu cantinho para fazer o crochê? Tenho um quarto que eu fiz de ateliê. Então, eu tenho lá os individuais, tenho as minhas linhas, tenho tudo organizado, as minhas agulhas, né? Que são várias agulhas ali. Então, eu tenho aquele cantinho. Eu tenho uma rotina também, né? Eu fiz aquilo como se fosse realmente um trabalho, se eu estivesse indo para mim ter a total dedicação para mim estar fazendo. Então, eu tenho aquele espaço ali para mim. Sim. Olha, muito obrigada. Parabéns. Foi um prazer. Obrigada. E muito sucesso. Obrigada, igualmente. Obrigada. Muito obrigada. E adeus. E adeus. Até já me estás a dizer adeus? Tchau. Sim, agora até ao próximo tchau, programa. Tchau, obrigada. Exato. E obrigada a si que esteve a acompanhar-nos neste programa, mais um projeto que conheceu, mais uma história de vida. Portanto, não perca a conversa de mulheres, porque há sempre surpresas, coisas muito interessantes. E um renascer depois de uma vida complicada, atribulada, um começar de história, parece que está tudo embrulhado outra vez, mas olha, eis que aí saiu um negócio e uma coisa tão bonita que dá hoje alegria também a outras pessoas. É assim que vai ser também consigo, é o que nós desejamos, não é? E nós voltamos no próximo programa? Pelas 15 horas, aqui na Curiacos TV. Veja as nossas redes sociais, siga o YouTube e até à próxima. Portem-se bem.